Ia ambito jornada bapas, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB, husu ba partido político hotu atu sai badain badame nune bele duka povo moris iha pas. Baidane, papel igreja nia makatu apela ba ema hot, liu ba responsável partido político sire, ba ema hotu nebe halibur malu iha partido ruma, atu sai badain nain dame nian. Considera malu nudar mawali no bin feton. Hatu programa politiku ida nebe buka bem comum timoroan hotunian. Iduka povo atumores espírito democrático. Halobot ia iminio fuan espírito solidaridade nian hode hatene. Hode hamate competição no rivalidade nebe acontece ona ia ulu. Oitala kohai atur repetetan. Ia Fatin Hanesan, representante partido político Sira, compromete se realiza programa Sira Nebe, traça ona nune, belehadia povo nemoris. Ia wano inkata, paz no desenvolvimento ne la oscolia de tia ibum, la os conduz de tia política, mas tem que aplica, ia nini ação, ia nini hahalo, no ia nini moris loro. E de nem foi, e também garante paz no estabilidade, a tuita belhalau, e também desenvolvimento para o país, República Democrática Timor-Leste. E a momento, e de nem, PLP, a cara que a tudo não é compromisso, a rua é dia 19, mas todo dia 18, orsei, PLP a tudo não é a maturidade do ni, para o povo do Timor-Leste, toma, usi rai larang, não mais usi rai liur. Kata que durante dele soy, durante de tempo campanha, ga para periodo campanha. A tudo a minha maturidade duni, liusi apresentações programas, no laia insultos, entra liderança, ba liderança. Entra liderança ida, ba liderança selo. O acto se dene, a tudo situação nebe paz, no tranquilidade, no cumpri regras sira eleitorais, nebe que existe. Partido Libertação Popular continua a tudo nia compromisso ba segura paz no dame e a Timor-Leste toma. 500 anos de presença estrangeira, de dominação, sofrimento, mas também de enriquecimento social, cultural e de formação da nossa nação. Sobrevivemos às tragédias, aprendemos com elas, tornamos-nos mais fortes. Naquela noite comovente, estavam no pódio da cerimônia em Tapetolo o nosso Mombó Kailala Xanana Guzmão, primeiro presidente eleito, ladeado pelo veterano de luta Francisco Guterres Luolo, presidente da Assembleia Constituinte e primeiro presidente do Parlamento Nacional, o secretário-geral da ONU, Kofi Annan, acompanhado do seu representante especial, Sérgio Vieira de Mello. No pódio estavam outras grandes figuras da nossa luta de libertação nacional. Tauro Matarrua, Lere Anantimo, Valo Ratalai, Mahuno, Dr. Maria Alcatiri, Dr. Abílio Araújo, Engenheiro João Pascalão, Roque Rodrigues, Rogério Lobato, José Luteres e tantos outros. Presto homenagem às grandes figuras da história. Dom Boaventura, de Manufarre, Francisco Xavier Amaral, Nicolau Lobato e Kailala Xanana Guzmão, que reorganizou a Fretilinha Esfalintil e relançou a luta de libertação quando tudo parecia estar perdido e nos conduziu até o dia histórico de 30 de agosto de 99. O papel histórico da Fretilinha está consagrado no preâmbulo da nossa Constituição, assim como está consagrado o papel histórico da Igreja. A Igreja Mãe, que foi refúgio e esperança nos anos negros da nossa história. Era meia-noite de 20 de maio de 2002, quando solenemente e perante o mundo se restaurou a República Democrática de Timor-Leste, esta tendo sido unilateralmente proclamada pelo Comitê Central da Fretilin em 28 de novembro de 1975. Nesse dia, a nossa pequena capital, esquecida pelo mundo, estava deserta, incerteza e medo pairavam no ar.
Tuir publicação e jornal República e eleição parlamentar tinangne litores basic rihun atusia maxe exerce sirene voto. David Gonçalves, Dulce da Costa, Gemen.